Hello gamers. Today I will show you some bicycle kick goals that I have done with my defenders. Yes, you heard right, I will score today with my defenders. Also bicycle kick goal. But it wasn't so easy to score with the defenders. It was very difficult in the H2H match, so I gave them a try in the event match. And finally this trick is successful. So let's see. First goal with Carles Puyol. Objetivo, sempre jogando em direção ao gol. É assim que a gente gosta de ver o time jogando sempre para frente. E agora! But it was not as easy to do as it seems to you. Because their original position was in defense. And they were automatically changing position when I was putting them in attack. Pro fundo do gol! Vamos dar uma olhada de novo no lance. So I decide to put them on strike one by one. And then the trick succeeds. A finalização veio de bem perto, o que não significa que era fácil. Bateu muito bem na bola. Alivia a defesa. Next, Marquinhos. Conduz na moral pro ataque. Gol! De voleio! O chute manda pro fundo do gol! Golaço! Alá, Caio Ribeiro, eu me lembro! Now Cafu. E roubou sem falta! Se precisar, dá pra tocar! Golaço! Uma pintura! Que isso, cê é louco! De bicicleta! De novo, segura essa bicicleta que eu quero ver. Golaço! Sensacional! Técnica perfeita para acertar essa... And my LB Bensabani. Vai carregando, a rapaziada aparece pro jogo. Golaço! De bicicleta, uma pintura, palmas de pé para você. A repetição do gol, tirou onda. Que bike foi essa, Caio? Além de ser lance muito plástico. Okay, that's all for today, gamers. And I will come again with you with new and more exciting content. And if you are new to the channel, please subscribe to the channel. If you like the video, please give a like to the video. Because I will bring more such exciting videos for you.